Caim. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa de Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. A culpa é do Cavani. Hello. Pensava que ias fazer uma cena tipo Oceano Pacífico, caramba. Hello. Isso. Yeah. Cavani, late by night. Podemos. Time. Vamos começar podemos a fazer. Dizer boas neiras, não é? Podemos, já estamos a gravar fora de hora. Hoje vamos todos falar com voz sexy. Pronto, mas então excluímos logo. Tu vais começar quando? Tu vais começar quando? Vassal, a voz sexy está connosco nesta sala. Não sei. Ora bem, vá lá. Então. Anda lá. Temos muito para falar. Temos? Temos imenso para discutir. Sim. Ora, um jogo, se é que podemos chamar aquilo um jogo, uma dor. Opa, uma dor, tenho... uma pequena dor, para fazendo entre aspas. Deixa-me começar para uma dor, uma pequena dor. Foi muito bom. Deixa-me começar com uma espécie de blast from the past. Vocês lembram-se de ver jogos da taça quando tinham, sei lá, quando eram suficientemente jovens para fazer um makeover em que cortavam a barba? Vá. Claro que sim. Claro que me lembro de todos. Vocês lembram-se de ver estes jogos? Porque nós não víamos, não é? Nós quando éramos mais pontos. Estes jogos, pá, Porto contra o Vila de Perdizes não dava na televisão. Não, fora não de brincadeira, não. O meu pai ouvia muito o relato de... Filho, mas um relato faz então com que havia... um jogo de cricket seja emocionante. Todos os jogos ao mesmo tempo e a única coisa que sabia era o... Aquela cena coisa quando marcava o golo, né? Aquele sinal sonoro. Sim. Quadrante Norte e whatever. Está aí dentro. Nessas alturas, nós não víamos estes jogos. Estes jogos passavam-nos completamente ao lado. Ouvias o relato quando havia relato, porque acredito que para os jogos grandes houvesse sempre. Se fosse o Feirense contra o Elvas, muito provavelmente nem mais. Vias não, no dia seguinte. Não havia rádio local sequer. Exatamente. Portanto, vias no dia seguinte os gajos do jogo a louvarem os... O Vermelhinho e por aí fora, e o Mike Walsh, e vias os 11 e pá, e dependias daquilo, não é? E ficava daquilo. Pá, eu quando sim. Era pequeno estava em Coura. O Courense acho que nunca saiu de quarta. Há de ter eliminado o Sporting. Há de ter eliminado o Sporting em Madalota. A única coisa que eu me lembro de ir aos jogos do Courense era chicletes de uma senhora que vendia chicletes lá da Espanha, que tinha trazias em contrabando e vendias do Courense. Então eu estava, adorava muito aquilo porque cheirava a pipocas e chicletes. Era o que eu me lembrava. E depois era um campo pelado, não é? Aqueles assim, areia basicamente. E via gente aí para trás e gente aí para a frente. Não conseguia nem sequer dizer-te um só jogador do Courense. Opa, nunca viveste até dar uma cabeçada numa bola arrastada de terra vindo de um campo desses. Deixa-me ali. Aquilo parecia dar cabeçada em calhaus. A chamada bola para nada em gravilha. Mesmo. Só que dava na testa. Eu acho que perdi cabelo à custa disso. Anyway, foi aí que começou, com dois. Foi só isso. Três anos começou, começaste a perder cabelo, portanto chegaste aos 20 e ficaste sem ele. Eu, como defesa central de excelência, um bocado na barra em potência. Esse é o Zé Pedro. Chicletes espanholas. O Zé Pedro é o novo Bertocchini. Exato. Disso é que ninguém fala. Zé Pedro no Bertocchini é um... Pronto, mas isto para dizer o quê? Estes jogos são cheios de nada, não é? São cheios daquela cena de hipster de bola, de vamos todos ver o Vila de Perdizes, e é tudo muito giro, e andamos a passear, e a malta vai, quando curtia jogar sempre ao Torizense, e o pessoal ia para lá, via canecos, e divertia-se na taça, e eventualmente a equipa que lá ganhava.
Essa parte acho que é engraçada. Certo? Isso é a parte, Sign me in. parte que retém. É a parte que retém, não é? O resto é vazio, não é? É tentar ver mesa de gajos que muitos não estão habituados a Eu jogar juntos, muitos não estão pá e virados, se calhar. Então. acho que a gente vê estas fases da taça. Eu ia dizer da Liga, mas a da Liga já não é assim. Da taça como uma pá, ver quem é que faz a estreia a jogar, o Martim, este jogo, ou se há alguma coisa assim completamente diferente, ou algum jogador de fundo de plantel que tu vês que dá um salto, que aparece. É a única coisa que a gente quer ver naqueles jogos, né? A gente não está na expectativa de haver upsets, não é? Embora quando vi o Olivais e Muscovide ganhar um zero ao Sporting, eu comecei a ver durante 5 minutos e depois Mas desisti. era isso que eu, mas é isso que eu ia dizer. É evidente que há grandes diferenças, óbvio, não é? Não estamos à espera que o Vilar Perdizes ou o Olivais e Buscavia, pela Lusitânia dos Açores, ofereçam magníficos jogos, mas eu acho é que já não é propriamente o elétrico pontecessor e cabeça gorda e Não, pronto, e eram os esses gajos gajos que davam uns já chutes com têm. força na bola, e de vez em quando Não é lá só isso. aparecia um milagre. Os Estes caras treinadores, são os assim. treinadores desses gajos já têm whiteboards com pecinhas de subútil a Claro. mostrar movimentações táticas e já Sim, alinham. sim, sim. Pá, E é o evidente, nosso. pois chegam aos 55 minutos e estão todos partidos as pernas, porque os gajos depois Claro. trabalham no Mac, não é? Como estava a dizer o tipo na televisão. E isso é assustador, não é? Se vês que algum daqueles gajos vai estar a servir Big Tastes aqui passado uma hora ou duas. Pá. Dois Ainda assim, 2-0, não é? zero. 2-0. Uma das coisas que eu. Jogamos mal que dói. Não, uma das coisas que eu acho. Que é outra daquelas coisas, desculpa, Alberto, Diz. é que nestes jogos há muito pouco a ganhar e muito a perder, não é? Se uma pessoa por acaso escorrega numa merda desta. Eu acho que a Eu. probabilidade é muito Aí já baixa nos. disto acontecer. Acho que a Certo, probabilidade é já nos vi muito baixa. escorregar em casa com o Tirsense e com o Atlético. Torriense, Não ou é? Torriense na altura, sim. Torriense, sim, e Dragões Atlético. Sandinenses é o Atlético, que eu mais acho me que foi lembro. Atlético. Mas O foi. Gondomar foi ganhar à Luz, caraças. Com um grande De gol do vez em Silva quando Sousa. acontece. Quando acontecem essas cenas, não é expectável. Mas também não acho que estejamos propriamente à espera de. Nem quando a gente esmaga, né? Ganhas por 5 ou 6, a gira, vamos Sim, juntos. Não podemos dizer, oh, grande jogo, sim, senhor. é por aí, mas deixa-me então atacar o meu E na corolário. fisina? Deixa-me o meu corolário. Eu Corolla. espero sempre um bocadinho que a equipa se divirta nestes jogos. Que a malta entre um bocadinho mais leve ou um bocadinho mais ciente das suas capacidades. Por muito que sejam tipos pouco entrosados, naturalmente pouco entrosados, porque alguns deles não jogavam sequer ou jogavam pouco. Mas Não, neste caso. tens muitos ali que jogam frequentemente. Ah, sim, mas Alberto, Opa, mas há tu, duas desculpa, coisas. mas deixa-me Diz. só. Eu noto uma falta de alegria naquela equipa. Uma falta de... Repara, ao mesmo tempo que eu estou a ver o Porto, eu estou a ver o Newcastle, como vocês sabem. Pá, e é uma equipa de processos muito simples, muito pouco, quando digo muito simples, muito pouco trabalhada do ponto Oh, de vista vais-me de dizer que estética. quando é canto, eles marcam o canto para dentro da área e vê se alguém marca de cabeça. Se Ai, calhar. Oh, os loucos os tentam esse malucos. tipo de coisas, valha-me Deus. Mas nota-se ali uma alegria naquela malta a jogar, que é injetada para o treinador, pelo público, por quem quer que seja. E nota-se boa disposição a jogar. É evidente que as coisas correm mal, correm mal para todos os lados e eles trocam-se todos e perdem e entulham-se em canto. Mas nota-se que há ali alegria a jogar e no Porto, eu raramente, nos últimos meses, tenho visto. Opa! Prazer na profissão, percebes? Anos. Prazer, talvez. Anos. O Porto não é Prazer, uma um equipa gosto para. naquilo, percebes? Nós não Custa-me. somos uma equipa para jogar alegre, pelo contrário, aquilo tem que ser mecanizado, tem que ser E forte nunca é, espantosamente. e compenetrado e concentrado e foco e não tens Não um estamos a treinador exacerbar. que transmita essa leveza, pelo contrário, é ouvir o que se diz antes. Imaginas o Sérgio Conceição, se calhar bem,
a dizer na antevisão do jogo com o Vilar de Perdizes que respeitamos muito o adversário e eu espero que os meus jogadores se divirtam e consigam jogar à bola. E Não, isso não vai não acontecer vejo, às nunca. vezes, ele dizer isto é uma final e o caraças e E eu tudo estive a aqui estudá-los e são eu todos sei bons quem é o e acho muito bem que os Zé estude. E Coisinho e depois tal. e há outro aspecto, não é? Que é. Bah, os senhores vão trabalhar para o MEC, mas como tu dizes, durante 55 minutos eles correm, canela até ao ombro, foda-se, não é? Também tentam, portanto, isso pode dificultar. Havia uma coisa Mas sempre foi nos assim, tempos de pá. que estávamos a falar, Sempre foi assim. havia uma coisa nos tempos de que estávamos a falar que também fazia diferente, diferença, que era o campo, por exemplo. Nós lembramos-nos do jogo com o nosso querido Le Fabril. É? Com o Certo. Fabril, no Alfredo da Silva, que tu podias ter muita alegria, agora não ia ser fácil porque a bola não vinha à direita, não é? Vinha aos pinches, e vamos, cada um. Pronto, e acontecia isso nos pelados, a bola batia e subia, e agora não, e de facto em Chaves não, nada disso, era um campo de primeiro. Mas concordo contigo nessa coisa da alegria, e aliás. Normalmente, os tipos que vão para lá e demonstram muita alegria, ficam uns tempos fora, até aprenderem que aquilo não é para ir para lá divertir-se, que isto é trabalho e é sério, não é? Não é? Mas Agora a alegria do trabalho está parva aqui. Não pode, não é? eu percebo essa abordagem mecanizada para a maior parte dos jogos. Vamos jogar agora contra o Herp e vamos jogar contra equipas decentes. E percebo, aliás, percebo e concordo. E continuo a dizer que é das grandes forças do Sérgio é ter trazido Exato. essa mentalidade estupidamente competitiva para qualquer jogador, que se transcende. E até o Zaidu, que nós vemos frequentemente a cometer erros absurdos. Epá, muitos desses jogos é um gajo esforçadíssimo que vai até o fim, todos eles vão até o fim. Mas depois tens estes jogos em que tens um PP, Em por exemplo, alguns casos, sim, mas em o alguns PP seria o casos, olha, e o símbolo Pepe é um da bom nossa exemplo. alegria. O PP seria E o o Pepe é símbolo um da bom nossa exemplo. alegria e Sim. vês aquele gajo frustrado por não conseguir dominar uma merda de uma bola de coxa ou de. Oh. Também essa mentalidade também te rouba coisas dos jogadores. Olha, ela rouba-te a alegria do Pepe, por exemplo. Talvez. E seguramente vai roubar alguma magia ao Ivan Raim. Assim, Certo? É não um há perfeição, não há trade-off. uma utopia. É um trade-off. Não há uma utopia em que eles sejam ao mesmo tempo felizes e que desfrutem daquilo e consigam ser competitivos. Se calhar há, Eu mas não vi o é tão jogo. sério. Não. Eu Ah, vi não o jogo há, um claro pouco que há. Não é com este, não. estranho. Eu estava a pensar no sítio do Guardiola. Não sei até onde é que aquilo transmite uma grande alegria, não é? Também. Também não, Mas também não. depois lembrei-me do Barça do Guardiola e eles divertiam-se com aquilo, eles gostavam daquilo, não é? Mas acho que sim, é difícil o equilíbrio. Eu vi o jogo um bocado distraído porque estava a jantar. Mas também não me pareceu assim uma coisa tenebrosa que. Ai, foi uma seca brutalíssima, Jesus. Não, repara, foi É uma uma seca, seca mas brutalíssima. Mas ó só eu filho. nunca acho uma seca ver o Porto jogar, não é? Não, É o é Porto irritante, também. foi É o irritante. Porto, eu gosto. É que me pareceu a Mas mim então, é que podia mas estar estavas à sem espera de quê? guarda-redes. Podia estar sem Não. guarda-redes. O nosso problema mantém-se, seja lá qual for o adversário na frente. A eficácia do Porto é uma coisa surrealista. Assim, tu nem criaste assim tantas Mas falhámos oportunidades. muitos golos. Não Pois não. criaste assim tantas oportunidades. Já andaste muito tempo no meio-campo a tentar trocar a Epá, bola e a houve tentar uma criar espaço. oportunidade, vamos chamar-lhe oportunidade. Em que eles estavam em frente à baliza a passar lateralmente a bola uns aos outros, a ver quem é que estava na melhor posição, da melhor posição, da melhor posição. Tipo, ai, tu ainda não estás bem, bem, bem ali na frente. Epá, a sério. Eu acho que sobrecomplicamos as coisas. A equipa do Porto Sim, mas é está a isso que eu estou a padecer de dizer, vou tentar dizer, sobrecomplicação. vá. Assim, Sim. precisamos de siglas espanholas para aquilo. Porque não estamos a conseguir transmitir confiança aos jogadores, ou os próprios jogadores não se estão a conseguir motivar para jogar prático. E para serem práticas em alturas têm de ser práticas. Eu começo a acreditar naquilo que o Silva tinha dito aqui há uns tempos, e que eu também avancei também um bocadinho antes dele, mas ele nunca admite, que é aquela equipa está sobretrabalhada. Há demasiadas funções, há demasiado
demasiado trabalho para cada uma daquelas peças. Sim. Ah, e chegas a um ponto em que há um overload de tarefas, de funções dentro de campo. Epá, é que não há prato, não há sentido prático. Vamos dar o exemplo do que foi para mim o melhor em campo, não é? Que foi o... Ai, escapou-me o nome do homem. O André Franco. Franco? O O Franco. Franco. O Franco. É para vocês verem como é que eu sou. O Franco. O Franco que supostamente chegou a lateral esquerdo. Embora para mim nunca tenha sido Epá, lateral jogou esquerdo, tanto nem na lateral esquerda. um só Olha, segundo naquele jogo. jogou Pronto. tanto como o Cancelo costuma jogar ao lateral. Exato. Certo, certo. Era isso que Ou o eu ia dizer. Tomás. Ou o Era isso Tomás, que eu vá. ia dizer a seguir. Mas lá Sim. está. É supostamente mais um sítio para estar. À frente, ao lado esquerdo, para trás. Não. E toda a gente tem que fazer tudo. A toda altura torna a coisa confusa. E eu acho que eles, a esta altura, na maioria dos casos, já estão demasiado confusos. E nota-se. Não, eu acho que vocês estão a cair, eu não sei, o Conceição liga-vos antes destas merdas e diz-vos: olha, o que é que vocês têm que fazer quando forem gravar isto? Eu vou-vos dizer, têm que pensar, olha, foi um jogo com o Vilar Perdizes, não, eu acho que não há tantas ilações assim, pronto, mas é como eu digo, eu estava um bocado distraído e se calhar é por isso, Epá, nós estamos a dar não há opinião tantas sobre o ilações, único jogo que nós certo? podemos falar esta semana. Eu estou só a tentar pôr em Portanto, perspectiva, podemos dizer: olha, foi uma não é como seca, eu para via. ganhamos 2-0, tchau. Foi um jogo contra o Vilar de Perdizes. Não me parece Sim. que a gente possa tirar grandes ilações sobre o Não, facto de estar a a ser primeira pedido relação é que ao não Franco goleaste, que não vá é? ser defesa esquerda. Eu não goleei, o Sporting não goleou, ali vai ser Moscovido, o Benfica não goleou o Lusitânia de Lourosa, agora se calhar a seguir o Benfica apanha o Torriense que eliminou o Rio Ave e dá-lhes 6 e Lusitânia de nós Lourosa? apanhamos Não foi Lusitânia de Lourosa? Foi nos foi Açores? dos Foi nos Açores, Açores? Açores. Lusitânia, para mim Mas Lusitânia é tem que um e partir é o tudo de que seja fora Lourosa. do VAR. Tudo que seja fora do Foda-se, não VAR é existe. ilhéu. Não existe Pronto. esse tema. Exato. Mas pronto. Mas o. E se calhar assim damos 10 horas. Não. Acho que não há muito que se possa retirar. Concordo com o que o Vassal estava a dizer no início. Isto é. Para ver os gajos, e concordo também que há pouca alegria, e mesmo nestes jogos, mas isso tem a ver com, acho eu, com o que o treinador transmite à própria equipa, que é ultra competitivo sempre, a toda a hora, e depois começas a olhar para as pernas de pai, foda-se, como é que eu vou ser competitivo? Isto é confuso, é difícil, isso baralha-os um bocado, mas não precisamos também, nós próprios, de sobretrabalhar. O que é que podemos retirar do jogo com o Vilar de Perdizes? Não podemos tirar nada. Também Não vamos concordo. apanhar outro Vilar de Perdizes na Concordo Bragança. que sweeping Este ano, statement dificilmente, não é? sweeping statement sobre jogos destes é extrapolar um Ninguém está a bocadinho tentar do que o tirar. jogo Ninguém está a fez, do que tentar o jogo nenhuma. Nem acho que eu visto ninguém tirar nenhuma ilação sobre como é que o Ouça Porto o se vai Vassal, portar no acabaste de me próximo dizer jogo. agora, já foram inventar que o André Franco também tem que ser lateral esquerdo, Não, eu coitado, não e disse disse, nada. ah, Eu disse que o treinador disse que ele jogou a lateral esquerdo. Não fui eu, foi o Sérgio. e no E papel jogou. então, para E no mim, papel jogou. jogou, e no papel. E era ele, agora, Pronto, que coisa mais parecida com um lateral eu esquerdo não que consigo tivesse. dizer uma Vou tentar dizer uma frase. Eu sei que isso irrita-te, mas deixa-me lá tentar dizer uma frase. Eu não estava a dizer que isso quer dizer que há alguma coisa para o futuro. Eu estava a te dizer que, para mim, parece-me sempre, e essa é a única coisa que eu tenho visto para trás, não para a frente, que eles estão sempre a mudar de posições e fica tudo muito confuso em campo. E eu acho, e vi o jogo com alguma atenção, e digo-te que nenhum deles me pareceu a par de metade daquilo que eu acho que eles conseguem ser. Se bem que estavam a jogar contra o Vila de Perdizes, com todo o respeito pelo Vila de Perdizes. Acho que as pessoas não vão assim propriamente, como se fossem para a final da Champions, não é? Agora, isto quer dizer alguma coisa para a frente? Não, não quer dizer nada. Quer dizer, olha, passamos uma eliminatória, fizemos os serviços mínimos, o Evanilson continua a ter uma eficácia que eu gostava de ver para o Porto inteiro, não é? E pronto, não há mais nada para dizer. Acima de tudo, o Evanilson chegou ao fim do jogo sem lesões, sem queixas, sem Certo. já para mim já é um bónus fantástico. E o Martim estreou-se na equipa principal. Só isso. Também não. E não vai voltar lá durante vários anos, Certo. provavelmente.
Pode Acho jogar eu. na Taça da Liga, pode jogar na Taça de Portugal se tivermos outro jogo mais acima, Não mas que o é isso. mexicano, não que o mexicano está cá também. Rapaz, também há de ter de jogar e tem de estar à frente dele. Não, não é por aí. Ou acho que não vai ser por aí. E acho que ele precisa de amadurecer, ele precisa de jogar muito, como muitos outros precisam de jogar. Gostava só de vos Sim. perguntar em relação, Logo que não deixa o mexicano AB para o Martim ficar no banco, para o mexicano Ah, ganhar sim, ritmo, isso já não. não está mal. Já não Sim, está também mal. concordo. Também acho que não. Mas em relação, por exemplo, ao Francisco e a forma como. Não, se não me engano, foi o Miguel que mandou a aposta do Francisco, entrou antes do Gonçalo, está sempre entrando antes do Gonçalo. E que pá, sim, mas olhem para o que é que o Francisco tem vindo a fazer. Não a nível Claro. não a nível da produção, não a nível do que é que ele tem vindo a produzir, mas onde é que ele tem sido posto a jogar? Naquela zona meia caótica, à entrada da área, para tentar criar um bocadinho de entropia. E olhem para a função normal do Gonçalo, quando aproveitado pelo Sérgio, quando colocado em campo pelo Sérgio, que é um jogador para dar verticalidade, para dar linha, para dar corrida, para ter espaço, e somente quando tem espaço. O Francisco é colocado a jogar numa posição em que não tem muito espaço. Em que está naquele meio termo entre área, está uma tabelinha de marcar, só que normalmente a tabelinha tem 45 pernas à frente, raramente isso vai acontecer. Mas é uma função completamente diferente. Portanto, se é para jogar naquela função, o Gonçalo nunca vai entrar. Ponto. Não vai. Epa. Agora, se me quiseres tirar o Anderson da equipa, que eu não me importaria absolutamente nada que acontecesse neste momento, mas já não é de agora, né? Já vem de há um jogo atrás, ou do início da época, vá. Aí sim, aí acho que o Gonçalo teria Porque é e indiferente que o renderia muito bem. Gonçalo tenha resolvido jogos quando colocado à direita e agora esteja a fazer dois jogos colocados à esquerda, porque o Francisco está a jogar. É-me indiferente onde o Gonçalo joga, porque o Gonçalo é Sendo um que o ala. Gonçalo, O Gonçalo é um não, e ala. provavelmente prefere jogar à esquerda. Ok. Provavelmente, sim. E É isso uma é pergunta muito mesmo, diferente. não é nenhuma. Não, É, e estou mesmo me eu estou-te a perguntar. responder. Prefere seguramente jogar à esquerda. O movimento mais forte do Gonçalo não é ir para a linha central, embora seja, até porque ele tinha problemas na decisão, e nós vimos isso durante anos seguidos, não é? O Gonçalo vai para cima da defesa, puxa para dentro e aponta a baliza. Ok? E agora Essa é o a coisa Gonçalo não mais é forte. Por isso jogador ele para prefere fazer jogar à aquele meio e esquerda, não é por exemplo. jogador para estar naquele meio ponto de criação de Não, entropia ali à entrada da área. embora, por exemplo, o ano passado tenha feito jogos a segundo avançado, dois avançados mesmo com o Venda, Mas era diferente, ele na B. abria. Ele abria depois bastante. Tinha mais Sim, espaço. e pode jogar em contra-ataque, mas concordo, são diferentes. Por outro lado, até só um momento, não é? O Francisco vem de fazer excelente jogo. E o Gonçalo vai estar a treinar no Olival. Nada, eu não tenho nenhuma objeção com a escolha objetiva do Chico à frente. Quem quer que seja, para mim até pode ser titular, se estiver a treinar bem e jogar bem. Sure. É uma opção. Neste momento, na equipa que tu estás a montar, ou melhor, eu já nem sei muito bem qual é a equipa que estás a montar neste momento, devo admitir, O mas que na também não equipa. é fácil, porque metade do plantel está aleijado, né? Ah, pá, não será metade, são posições muito, muito específicas que tens a grande maioria dos São lesionados. demasiados, caramba. São Lateral, demasiados. sim, mas laterais, esquerdos, centrais. Eu como farto de assinar em concordância com o Vassal quando ele diz são 30 gajos. Agora começa a pensar, já percebi Se porque é que são calhar deu 30 gajos. jeito. Se calhar deu Se calhar não chega, porque o gajo está a olhar para aquilo e está a pensar: olha, bem, isto é uma média de 10 lesionados por semana. Não Sim, podes. são poderes civilinos do nosso treinador a O que é que decidir. se passa? Vá, eu como tenho um departamento médico no qual confio menos, vamos entupir-nos de gajos muito importantes para jogar em 3 minutos. Okay? Que é isto? Não faz mal? Vem outro, faz mal. Bora lá. Chico, tu não podes, pumba, vamos lá. Na massa aquece. Tá. Para, o Jaime lesionou-se a treinar, não é? Sim, acho que sim. Não foi durante o jogo, não. Varou, Não. aleijou-se, respirou mais fundo, pumba, aleijou-se 6 meses, o caralho. O Evanilson, cada vez que ele entra, a gente é tudo, ai Jesus, ainda por cima faz falta. Pá, não sei, é esquisito.
Não, Se calhar dois é defesas normal, esquerdos, só dois esta defesas época esquerdos, toda. dois centrais, Dois vai se centrais, mando. toda a gente é isso. Well, vá que nós estamos propriamente numa fase da época, estejamos folgadinhos, não é? Apesar das paragens para seleções. Aliás, nós conseguimos. Ah, paragem para seleções, vamos aproveitar para trabalhar, para descansar a malta e aqui, pum, mas aleijou-se. Não, não está fácil. Opa, a Não, mim não está nada fácil, cara. quer-se-me sempre dizer que se calhar a malta que chega não está habituada àquele ritmo, não é? Do Sérgio. Ei, o Pepe, o Wendel, o Zaidu. Não, eu estou a dizer, neste caso, o Varela, o Nico, o Jaime, não estão habituados àquele estilo de. O Varela e o Nico não estão aleijados. Está bem, mas é a única Ainda, explicação. ainda. Pois é isso. Mas só está a dizer, não estão, mas vão É a ficar no única futuro explicação que próximo. eu tenho, não é? Quer dizer, só por esticar Pode ser, não estão habituados àquilo. Pode ser. e pronto. Talvez. Não sei como é que o homem treinava no Famalicão. Pode ser que aquele ritmo seja intenso, não é? Eu acho que Seguramente. ele aparecia ao sábado. Aparecia ao sábado É para jogar. seguramente diferente. Ah, ele apareceu ao sábado para jogar. E estava no Mac a trabalhar o resto do tempo. Mas é uma fase complicada, né? Vamos ter muitos jogos ainda, não é? Não só muitos jogos, como jogos complicados entre Champions e algumas Vais justificações que decidir podem muitas ser coisas, complicadas, não é? vais começar a decidir coisas, é verdade. E a primeira é já na quarta-feira, portanto, pá, virado por dizer, acho que é verdade, há pouca coisa a dizer, mas individualmente não tenho muito Sim, mais para dar. o O Franco Franco. aproveitou porque fez um gol e uma assistência, não é? No resto do jogo, mas teve bem. Mas sou suspeito. Eu acho que o Namaz fez um jogo interessante, como acho que ter parado quase um mês ou mais que um mês, Estou sempre à espera de mais. pivotou. Estou sempre à espera de mais, entenda, rapaz. Com o Vilar de Paradiso também era difícil mais porque a equipa também não deu mais. Mas sim, percebo isso. Mas tem força e é diferente. Sim. É claramente um avançado diferente dos que nós temos. Sim, é diferente. E de resto também. Pouco mal. Também não vi ninguém que tivesse jogado mal, por Deus. Não, Mas lá está, se calhar vocês viram. eu acho que o mal é assim. Quer dizer, o O Fran, eu ia dizer, Fran. Eu o disse, Fran o não fez Fran um bom deve jogo. ter jogado muito mal, porque quando o Fran foi substituído, disse: Ah, olha, o gajo que tinha sido titular, boa. Não, não. Passou. Não está a atinar. Ainda não está a atinar. Pode ser que sim, pode ser que ainda consiga, Epá, mas neste pronto. momento perde o lugar a 100% para o Tony Martina. Por confiança do Sim, até treinador, porque por ele não consegue eficácia. e continuar não conseguir jogar a dois. Não? Eu acho que é isso. Sobretudo, porque Até agora ainda não mostrou. não Ainda consegue. não mostrou capacidade. Não. Pá, vamos ver. Não mostrou, não Tenho mostrou. confiança porque já vi o que é que ele sabe fazer. Agora, Pá, pode doer um pronto. pouco. Mas eu também, como vi o Dias estar um ano para aprender a jogar, né? Sim, mas o Dias Tenho tinha esperança. chegado. O Dias tinha acabado de chegar do Barranquilla, né? E este desgraçado chega de ser um dos melhores marcadores da primeira divisão. Tenho esperança. Eu tenho esperança. Mas é assim. Pronto, o Franco não jogou espetacularmente. Acho que Desculpa, se calhar, continua. ó Vassal, Continua. desculpa, se calhar ao Navarro falta-lhe o cu. Ai, que estúpido! Ele está a fazer a onda com os bracinhos. Eu só quero Não, ele dizer está a fazer isso. Não é, jus, ele está a fazer jus ao Luke. Aquilo foi um sim, ele desapontamento completo. está com o look OK Go, portanto está a fazer Já não se pode a piada. rapar a barba, já não se pode baixar a barba. Está a fazer a piada da passadeira. É isto. Anyway, continua, vamos lá, que eu Anyway, bem, quero falar do Duarte para fechar. continuando o que eu estava a dizer. Não vi. Eu acho que o problema do Fran não é neste jogo, ou seja, eu acho que o Fran tem um problema de sequer confiança ou qualquer coisa assim, acho que isso vai passar. Não é propriamente porque, epá, viu-se que ele. Eu não vi nada do outro mundo. Eu achei honestamente que ninguém jogou bem, ninguém jogou mal. Tirando o Franco, que honestamente acho que aproveitou para mostrar que quer fazer alguma coisa. Eu sei que estamos a jogar Pareceu que contra o fizeste Vilar do tudo. Paradiso e blá blá. Não, Para eu nada. não, não eu, eu disse, eu disse desde o início que eu não via como defesa esquerda. Aliás, eu acho que não houve defesa esquerda, nem houve defesa Ele agora sequer. vai aparecer em tu, Ender. Nem houve defesa sequer.
porque os coitados foram dominados absolutamente, que era normal, Mais uma não vez, o Canavarro marcou a sua diferença é? e zero gols Então, e sofridos. dá Pá. zero. Zero gols Não sofridos. tenho nada a dizer. Pronto. E então, pá, não há assim nada a dizer, honestamente, não tenho. Então, se não há nada a dizer, Antuérpia. Vamos a isso. O que é que vocês Bim conhecem? para toda a gente. Vocês têm visto os jogos do Antuérpia religiosamente? Todos. Tenho acompanhado. Ouvido? Tenho aliás Tenho acompanhado há a bastante o caderneta Antuérpia. e tenho os cromos dourados também. Tens os cromos dourados. É, deves ter, deves. Sim, eu não conheço essa categoria, mas há de existir. Tu não Sim. nunca tiveste nenhuma caderneta de futebol? Já, bebê, mas Os cromos cromos dourados dourados do meio, então. parece-me outra coisa, não é verdade? Cromos dourados mature para a tua vida. Epá, Bem. tu é que vais para as analogias trompeiras, sabes como é? Estás com cara Podes dizer o Peeping que quiseres. Tommy, por isso está tudo. Podes dizer o que quiseres. Chiclas Estás espanholas com não ar podes. daqueles gajos que iam sacar porno em CDs para as faculdades. Havia sempre lá um encostado assim com a gabardina e tal, e a trocar CDs a pôr. Eu vi gajos com sacos de zips, raios Vocês e um estudaram porno também? Hã? em faculdades de cromos. Em Não, faculdades de cromos. ok. Aquilo era muito creepy. Muito, E muito repara, creepy. não é a mesma. Estamos a falar de duas Não é diferentes. mesmo, são duas. Estavam bem na mesma zona. É verdade, estavam na mesma zona. Sim. Estavam na mesma zona. Partilhavam semen. Bah, pronto. Pronto. Partilhavam, sim. Mas Ora bem, acabou por Antuérpia, desrespeitar. como é que entramos no jogo? Vamos lá, rapidinho. Eu não Eu sei, acho que alguém já ouviu falar do Antuérpia? Alguém já faço a viu o menor ideia. Antuérpia Sei jogar? Não. que conseguiu perder com o Shakhtar. E? Sim. Ah, eu vi o jogo do Antuérpia com o Barcelona. O Barcelona rebentou com eles perfeitamente. Aliás, foi o primeiro jogo que o Félix jogou com o Barcelona e eles dominaram completamente. Pá, mas é assim, é o Barcelona. E nós também tivemos a O jogar Barcelona mais jogou no. no Dragão e não foi O muito Barcelona superior. que. Está bem, Exatamente. eu ia dizer essa frase. Tu não me deixas acabar Ah, as está bem. coisas, caraca. Porra, que Paulo este Vassal, gajo hoje. eu Diz. vou-te comprar um sino. Está bem? Vou-te comprar um sino. Mas não é uma sineta, é um sino Ok. daqueles dos bois. Pronto, então E eu depois estava a tu dizer. ficas aí com o sino. Tu Eu ficas aí estava a com o sino. dizer. E Apesar quando for para eu do. falar, tu Pronto, tocas o sino. Está bem? vou continuar, grupo. Pronto, olha, é assim. Foda-se. Vi o Barcelona jogar com a Antuérpia, foram Essa dominados. merda, Não, essa parte, tens calma. não acho que seja uma equipa assim difícil. Pode ser que nos surpreenda, mas não estou à espera. Acho que o Porto entra para dominar e para ganhar Pá, rapidamente. eu não conheço, mas posso pensar na minha equipa. E neste momento, em jogos de Champions, jogos que precisamos de ter um bocadinho mais de cabeça. Ou pelo menos um bocadinho mais de agressividade, e eu não sei até que ponto é que não vamos entrar com 3 metros. Vamos, pois, com certeza, sim. Estou Não curioso para achas? perceber, estou Não, curioso não para acho. perceber Não acho nada. em que um desses médios pode ser um médio um bocadinho mais criativo, não sei se um Franco, não sei se um até um Raimann, mas acho que Varela e Eustáquio, acho que não vai fugir. Sou-vos muito sincero. Estão em sexto lugar da Liga Bela. Mas não, o Varela e que é que. Eustáquio, sim, Varela e Eustáquio. Varela está aqui. Uhum, E sim. depois? E depois Galeno, Franco, Taremi e Evanilson. Sem PP? Se o PP. Sim, o João Mário está bem, não se aleijou, pois não? Não, não, Não. não, está bom. Não Está se bom. tendo aleijado, provavelmente PP em vez do Franco. Mas Taremi e Evanilson, não tenho dúvida nenhuma. Então encostas o PP à direita, portanto. Sim. E eu acho que nós vamos entrar com a equipa normal. Eu Com a cá acho equipa que o normal Franco. para Eu ganhar. cá acho que o Ok. Franco. Acho que o Franco vai jogar no lugar do PP. E De resto, estamos a subscrevo. apostar Mas numa linha estamos na recuada mesma. normal, De resto, não é? subscrevo o que o Silva disse. Uma linha recuada normal, de 4. Normal. João Mário, Wendel, Pep, diria que se Quem tiver recuperado. estiver Pepis. disponível? Quem estiver disponível? Pepis. Fábio X. De Carlos. Carmos. Depende Depende de quem estiver Zé disponível. Pedro não pode. Zé Pedro não pode, não é? Portanto, sem Canavarro vai ser complicado. Mas ainda assim. Zé Pedro não pode. Não está Não escrito? está escrito.
Acho que Não, nem nos pode. Bs? O Nos Bs, Marquinhos um gajo de Gomes não 26 pode, de anos, um certeza. gajo de Não 26 anos dá. não pode. Ah, Não é pois, bem também visto. estás. Certo, sim. Portanto, Gabriel Brás e. Não, não, não. Acho que não vai ser desta. Portanto, seria qualquer coisa como João Mário, Pepe, Carmo, Wendel, Varela, Eustáquio, Galeno, PP, Ou Franco para o o Vassal. Franco, Sim. Taremi e Varela. Taremi e Vanilson. Sim. Pá, E eu depois ou tive joga o de. Fábio ou joga o Pepe. Estou curioso para perceber se ele vai apostar no, em fazer um beef up ali no meio-campo, de meter um Sim. Grilhites ou uma coisa do género. Não. E, não sei. Olhando para o ano passado e para a maneira como ele tenta fazer aquele packing no meio-campo, não sei. Eu não sei se há Não Ivan conheço o Raimi ou Antuérpia. não. Não Ele conheço o Antuérpia. podia jogar com o Raimi atrás do Taremi. Ele podia jogar com o Franco a 10, por exemplo, coisa que nunca fez, e é o lugar dele, na verdade. Podia. Mas eu não vejo o Sérgio, para já não vejo o Sérgio a prescindir do Taremi, como ficou aprovado a saciedade até agora, não é? E acho que neste momento prescindir do Evanilson é estúpido. Claro. E porquê? Porque é um gajo que marca golos. Está certo que ao quarto de hora pode sair e a gente volta a vê-lo em março. Mas é um Vamos gajo que marca aproveitar golos. enquanto o Agora, temos, não é? Pode e se como lesionar nós, num treino. se é verdade, e como nós bem vimos, Taremi e Evanilson é diferente de Taremi e o ever the fuck, Whatever. não é? Sim. Ah, completamente. Eles entendem-se. Há ali simbiose e pá, há que aproveitar isso. Especialmente numa altura em que estamos com a míngua de golos e de capacidade de E é matar por isso jogos. que eu não vejo como é que vamos. Embora o Sérgio já tenha feito, o Sérgio já conseguiu fazer Taremi jogada a partir da ala esquerda, não é? Mas como eu também acho que ele não vai prescindir do Galeno, Não, não vejo também que o isso possa Galeno na acontecer. Champions também, infelizmente, tem sido mais Galeno do que o Anderson, portanto, também. Tem dias. Ano passado Tem sim, sido. este ano ainda Tem não. sido, tem sido. Contra o Shakhtar não teve mal. Contra o Shakhtar não teve mal e ainda deu linha ali do lado esquerdo e foi bem simpático. Muito bem, meninos. Pouco Mas mais acho há que é para isso. dizer. Pouco mais há para dizer. Vamos ver a bola e a correr bem, fazemos um spacing depois, não é? Yep. Sim. É quarta-feira, portanto, Desta vez, em spice a princípio, seguir. deve estar presente. Desta vez, deve ficar. Nice. Precisamos do E nosso bora. MC. MC Isso. Bertinho. Se tiver bateria no telemóvel, que eu dei uma de Silva no último jogo, foda-se, Deus me livre. Se aquilo tiver Carreguem os bateria. fucking telefones. É Hoje em dia é isso. muito difícil quando os telefones Cala. carregam em 5 minutos. Mas Esquece isso, pô. é Pronto. complicado, eu sei. É Eu sei, é da complicado. É muito Adormece. mais fixe. Tens que carregar o Living on the telefone edge. de uma forma rústica e de uma forma tradicional, porque toda a gente sabe que É é mais melhor. bonito. Com pauzinhos e pedrinhas. É Assim. mais Vamos melhor. embora. Vamos Isso. embora. Beijocas a todos. Vamos, senhor. Tchau. Abraços, Beijinhos a meus todos. Tchau, irmãos. tchau.